Penitele identifica una área serene be risco ba crime iha capital Delhi. Polícia Nacional Timor-Leste, Comando Município de Ili, liu-se operação conjunta ao Comando FFDTL, identifica ona área Hiraknebe, sempre moço conflito e a capital de Ili, no ne o insa atuhala prevenção e a futuro. Fatem ser nebe identificado sai local crime Macanesan, Mercado Taibesi, Mascarinhas, no Vila Verde. E fatem Hiraknebe, maka sempre moço problema, né? E tahala tiona ansan. Identificação não, né? E tem patrulhas, né? Tanto por parte da unidade especial da polícia, UPM, Serena Vema, que apoio e tem, né? E tem esquadra, será que tem lista, né? E tem força aérea, né? E tem tarjeta, né? Bahia na Bahia. Fatem, e tem, por exemplo, a Sandra, que é Tabesininha, da Laruma, é sempre Halibur Malo, né? Para o Rio Mutua, e tem. Não está cá, está aqui, não faz nenhuma ideia. Pois, ia filho falar, tenham mascarinhas, ia filho falar, tenham Vila Verde, Cotucuninha, neve, sempre moço, a livre malo para fora, a moço problema. Então, ita não está na fata, e ita moço. A atividade de prevenção para quem vai. Operação conjunta entre PNTL e FFDTL em Mosu, já foi membro do grupo Arte Marciais Balum Assalto Membro FFDTL Ida, e a área Bidau Akadirhun, to resulta membro FFDTL refere Kane que é Ulum no Lima Naxalak. Além da operação conjunta em Mosu, ato prevene membro do grupo Arte Marciais, o Arte Ritual Balum, nebe haju hafu malu, o de Hamosu crime. Enquanto a operação conjunta né, se continua lá, Tolorong Rua Nulu Resentolo, Fulan Setembro Nem. Ilari Guzmão, Zivel da Costa, GMN.